há ferrolhos, nem portas que se fechem diante da tua voz. Não há doença, nem culpa que fiquem de pé diante de nós. E a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou, pois tua palavra é pura, escudo para os que nele crê. Ele é o escudo. Ele é aquele que, no momento certo, na hora certa, ele chega diante da situação, da circunstância. E nessa manhã ele coloca algo no meu coração, dizer para ti, que estará ouvindo e vendo este vídeo. Uma certa feita, no livro de 2 Reis, capítulo 6, havia certos jovens a qual eram filhos de profeta, e eles foram ter com um homem de Deus chamado Eliseu, e ele disse para Eliseu: o lugar em que nós estamos e que nós habitamos está estreito demais, a ponto de pedirem para que atravessassem do outro lado, para que atravessassem o Jordão e viesse cada um deles levar uma viga e cortar madeiras para edificar uma nova escola de profetas. Porém, a palavra do Senhor diz que um dos jovens havia levado algo emprestado. E este algo que era emprestado lhe ocasionou tanto transtorno. Nessa manhã o Senhor diz ao teu coração: deixe de pegar as coisas emprestadas. Começa a utilizar aquilo que é teu. A ferramenta que o Senhor confiou nas tuas mãos. Porque sendo a ferramenta que o Senhor confiou nas tuas mãos, você vai saber manejá-la, vai saber trabalhar com ela. E tudo aquilo que você tem feito vai produzir frutos. E eu tenho certeza que nessa manhã, essa é a palavra de Deus para a tua vida. Então, trabalhe com aquilo que é teu. Em nome de Jesus. Que Deus abençoe.